utilizada para os comboios, até salvar a distância entre as portas e a plataforma. Sabe se quer dizer que passa o próximo comboio? Tens ali o relógio. É assim. Thank you.
Nunca imaginei tal como. É de facto uma desilusão. Mas é uma desilusão porquê? Mas porquê? Por favor, não digas nada disto a ninguém. Ninguém pode saber disto. Isto. Se quiseres, eu faço tudo o que tu quiseres. Tudo o que tu quiseres, mas... Não é preciso ninguém saber, não é? Não, não é preciso... Por favor, não digas nada disto a ninguém.